eu tenho certeza do que aconteceu comigo. Agora, quando as pessoas escutam, tem direito de duvidar, porque aconteceu comigo, não foi com elas, né? Então, eu não acho ruim da pessoa até duvidar, não. Aí eu sonhei, eu vi eu assim na cama, o meu assim, e como se eu estivesse indo assim no outro lugar. Aí, de repente, eu estava no pé de uma montanha alta, muito bonita, uma montanha alta mesmo. Não tinha nada, era só aquela montanha, assim, e eu de pé. E eu escutava uma voz que falava, sobe. Mas como que eu ia subir? Aquilo inclinado, assim. Sobe, pode subir. Aí eu cheguei e encostei. Quando eu encostei, foi aparecendo, assim, no barranco da montanha, assim, umas moitinhas que eu conheço como guanchuma, que até minha mãe usava para fazer vassoura, que é um mato muito forte, você não consegue quase arrancar ele. Então, parecia de um lado, eu pegava um galinho, parecia do outro, eu pegava, parecia do outro, eu pegava, parecia do outro, eu pegava. E eu fui cansando, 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 até eu chegar lá no topo daquele morro que demorou para me subir. Eu estava super cansada. A hora que eu deitei no morro, assim, que eu cheguei, que eu fiz assim, eu vi duas mulheres, uma de branco, uma branca e uma negra. Aí eu peguei e olhei para elas e falei assim, graças a Deus que eu cheguei. Elas falaram assim, graças a Deus mesmo, minha filha, porque você veio só com as duas mãos, porque tem gente que tem as mãos e os pés e não vem aqui, não chega aqui. Aí nisso elas me puxaram. Que elas me puxaram, elas sumiram. E eu estava num campo verde que parecia um tapete, a coisa mais linda mesmo. Eu andava, aquilo afundava, afundava, afundava. E eu via céu e via grama e falava comigo, que lugar que é esse, que lugar que é esse, que lugar que é esse. Até que de repente eu vi uma nuvem que foi abaixando e essa nuvem abriu. Essa nuvem abriu, foi como se eu visse um castelo, uma coisa bem antiga que eu já cheguei a ver em filme, mas eu não sou muito de assistir filme, mas já sei que tem porque já vi. Aí abriu assim, como se fosse uma porta de um palácio, uma coisa muito bonita, com uma escadaria e uma mesa grande, muito grande, comprida, com uma toalha branca muito bonita. E de repente, tudo isso apareceu no meio da nuvem, a porta dessa entrada e a mesa. E de repente, foram surgindo, como se fosse debaixo da mesa, as pessoas de veste branca. Mas eu não via a cabeça, eu só via que a pessoa estava chegando e sentando. Aí veio um, veio outro, que eu não sei quanto, mas no final das contas, agora eu tenho certeza que é a mesa dos apóstolos, que são 12. Aí ficaram um punhado de um lado, um vão vazio, que ficava de frente com a porta grande, e foi chegando gente do outro lado. Aí eu comecei a admirar e olhar, falando assim, que lugar bonito, mas quem que vai chegar naquela mesa? Quem que vai vir agora? Essa hora eu emociono. Nessa hora surgiu a pessoa de Cristo, muito bonita, muito lindo, diferente de tudo quanto é imagem que eu já vi, tudo quanto é foto. Tinha aqueles cabelos dourados, assim, parecia cor de ouro. O olho também não era azul, era um olho assim, meio mel, uma pessoa morena, não era muito branca. E eu olhava e ele olhava para mim e sorria, sorria. Aí, de repente, do lado dele apareceu uma outra pessoa. Só que essa pessoa era jovem também, do cabelo bem caracolado, e usava a veste de pele de animais. Era uma pele marrom, com as pintas pretas, e um cinto que brilhava na cintura, era um cinto de ouro. Aí eu olhava e falava assim: é Jesus e João Batista. E eu olhava e os dois sorriam para mim, e eu ia olhando, eles iam sorrindo, e eu caí em pranto assim no chão. Quando eu caí em pranto assim, apareceu de repente para me apoiar uma mesa bem velhinha, uma mesa antiga de uma madeira, que era para me apoiar meu braço. Eu apoiei meu braço e olhava e chorava. E de repente eu vi que aquela nuvem parece que estava querendo ir embora, estava querendo subir, eu não queria que fosse, eu queria que aquilo continuasse ali, porque era muito bonito o que eu estava vendo. Aí de repente eu virei e falei, pensei comigo assim, que pena que é só eu que vi.
Aí, de repente, eu olho e vejo meu filho, que já era moço, mas parecia um moleque pequenininho perto de mim. Ele falou, não, mãe, eu também estou vendo. Aí, nisso foi sumindo e eu chorava, chorava, chorava. Quando sumiu, que eu comecei a chorar demais, eu voltei em mim na cama, vendo eu de novo, e como se estivesse entrando uma coisa muito forte por dentro de mim, como se fosse a minha alma, meu espírito saísse e estivesse vindo. E eu fui ficando sufocada, sufocada, e eu engoli aquilo. Daí nisso meu marido acordou, falou, o que você tem, você está passando mal? E eu não conseguia falar. Aí ele levantou, foi na cozinha, pegou um copo d'água com açúcar e me deu. E falou para mim, eu falei para ele assim, porque eu sou uma pessoa que posso sentir o calor que for, não sou. Eu falei para ele, nossa, eu estou passando tão mal, mas tão mal. Ele falou, mas o que você tem? Eu falei, não, amanhã eu conto. Eu não conseguia abrir a boca para contar o que tinha acontecido, né? Aí era 2 horas da manhã que aconteceu, da madrugada, né? Daí eu falei para ele, nossa, era para mim estar até passando mal. Ele falou, mas você tá, porque você tá com as mãos tudo suando. Foi uma emoção tão forte, Chico, uma coisa tão linda, que eu não queria acabar assim nunca, nunca. Olésia de Oliveira. Nascida onde? Monteiro Lobato, bairro do Sousa. Monteiro Lobato é São Paulo, né? Pra quem vai ver esse vídeo, isso. O pessoal não sabe, né? Ah, é. São Paulo, São José. A senhora nasceu que dia, que mês, que ano? Dia 22 de outubro de 46. 46. Então, como é que era esse lugar que a senhora nasceu, dona Lésia? Ah, rapaz, foi no pé de uma serra lá. Eu nasci numa casa de sapé, comprida. Só o quartinho que era telha. E a gente era bem simples, meu pai tinha um terreninho até grande, mas depois precisou de vender, né? Então eu nasci nesse lugar, fiquei lá até os 7 anos, depois mudei para o bairro do Sousa. Então esse lugar, assim, seu pai plantava, era meu dele? Meu pai, ele plantava perto da casa, eu era bem pequena, né? Mas eu lembro, tinha café, uma vez ele plantou arroz, eu sempre junto com ele. Outra coisa que eu quero falar, meu pai... Tem bastante semelhança sua. Desde o dia que eu vi você, eu lembrei. Depois eu vou mostrar uma foto antiga dele. Como é que a senhora achou eu? Ah, porque eu fui... A minha nora ensinou eu entrar no YouTube. E eu fui ver e achei a Alexandrina. Aí já assisti quase todos os vídeos dela. Só que eu não sei... Eu vejo, mas não compartilho porque eu não sei escrever. Eu sei ler, mas não sei escrever. Você já viu um negócio desse? Eu aprendi porque eu tinha muita vontade de ler a Bíblia e ler e participava de movimento. Então eu comecei a ler, mas escrever eu só assino o meu nome. Sei. O resto das coisas eu escrevo tudo faltando palavra, né? Mas só não foi na escola então? Não fui até o segundo ano só. Uhum. Né? Mas vamos voltar lá para trás então. Isso. Como que era o lugar do seu pai? O que, que ele fazia? Ah, então, aí ele tinha esse terreno. Quando ele casou, ele ganhou dos Gimiano lá, que era parente da minha mãe, 2 vacas ela ganhou. Que ela trabalhou lá com eles muitos anos, né? Que ela perdeu a mãe, ela é de São Francisco. Ela perdeu a mãe, ela nem conheceu. Aí ela foi trabalhar lá, ela casou, me deram essas 2 vaquinhas. Daí meu pai tinha o terreno, levou as 2 vacas, mas não teve sorte, morreu as 2. Uma de erva, a outra parece que caiu no buraco, quebrou a perna. Isso, seu pai já era casado com sua mãe, é isso? Já era. É. Já tinha eu e o meu primeiro, o irmão primeiro, né? Que faleceu. Aí meu pai vendeu o terreno, porque tinha o terreno, mas ele não tinha renda dali. Eu lembro que ele arrendava para o pessoal do Mota, o Lauro Mota. Ele arrendava lá para poder ter assim alguma coisa para comprar, né? Porque meu pai era serrador, ele serrava lá no Alto da Serra. É isso que eu queria que a senhora falasse. Ele ficava a semana inteira, sabe, naqueles estaleiros. Eu a lembro das coisas, Chico, acho que desde a idade de 3 anos. Porque eu a lembro da minha mãe dando mamar pra minha irmã e pegando eu no colo. Olha pra você ver. E coisa de agora tem a ver que eu esqueço. Você vê, gozado? Aí o meu pai serrava e ele vinha só final de semana. E eu era muito agarrada com ele. Todo lugar que ele ia, minha mãe não podia ir, porque uma vez não tinha uma roupa direito pra ir. E eu que acompanhava ele, ia. E lá no Arco da Serra do Zania, tinha sempre uma reza, não sei se é de Santa Cruz ou São Sebastião. Aí meu pai ia, carregava o Monteiro Lobato. Aí foi ficando ali os Corrá também, que moravam perto da minha casa, o Cecílio Corrá.
Aí era meu padrinho, eu fui criada na casa deles também. Aí eu tenho, da minha infância, eu tenho até mais lembrança na casa deles do que na minha casa, que a minha mãe disse que eu era andeja. A filha deles, a Undina, que é a caçula, ela mora em Santana. É, eu tenho ela como minha irmã mais velha, eu não posso dizer mãe porque nós somos diferentes, 7 anos de idade uma da outra, né? Mas ali a parta vaca eu ia, era uma maravilha. É, tinha pé de ingá, nós ia, ali buscar água no ribeirão, levava eu. Alguma vez eu não, sabia, não podia atravessar na água, ela punha eu nas costas. Nossa, é uma lembrança assim de infância muito boa. Foi assim muito sofrido, mas se pudesse voltar o tempo, eu queria que voltasse. Só por me ter também meu pai, né? Não sei, não volta, a gente sabe que não acontece isso, né? Mas que dá vontade, dá. E aí depois disso, quando meu pai veio, saiu desse lugar lá. Então, mas por que que seu pai saiu? Que idade você tinha? Eu já estava com 11 anos, quando a gente mudou do Faria. Ah não, no Faria vai ter uma história que você vai gostar. Não. Daí nós mudamos no Faria, que é o lugar para cima do Souza. Mas por que que seu pai mudava de lugar? Isso que eu queria saber. Não, porque lá ele foi chamado para trabalhar como tomador de conta da mineração, da turma que fazia carvão. Mas então a terra não era do seu pai, da, onde você nasceu? Aonde eu nasci era. Ah, nasceu só era? Só que ele tinha vendido pro Lauro Mota daí. Ah, ele vendeu. É, porque daí ele era morro muito, era pagado, ele não tinha gado, a terra que plantava era pouquinha, né? Ele achou mais vantagem não ter terra, então ele ficar morando na dos outros. Daí a judiação, mas desde que eu nasci ele sofria de úlcera. Ele mudou para a cidade, na Jaguari, para operar dessa úlcera. Foi por isso que ele foi para a cidade. E é onde ele faleceu. Ele era muito preocupado, será? Por causa de quem tem úlcera é meio ansioso, né? Preocupado. Ah, eu acho que era, porque... Então, daí ele trabalhava de serrar madeira nesse mato, ele e o Norberto Rocha. Ele trabalhava de dupla? De dupla, era tem dois. Tem que ser dois, né? Eu era criança, eu lembro que eu achava esse talheiro tão alto, mas eu acho que até aquela história, fazia aquelas tábuas grandes, depois vinha arrastando, né, pro animal, trazia. Era de pinheiro, araucária? De pinheiro? Você não lembra não a madeira que era? Eu sei que eu conheci esse estaleiro ali na terra dos Dania, lá pra cima, porque minha mãe arrumava almoço, e o meu irmão comigo ia, eu era pequena, mas eu era muito andeja, gostava de sair, andar. E aí tem até uma história engraçada. Daí tinha um Zé Pretinho que morava lá no Souza. É, a mulher dele arrumava o almoço dele porque estava trabalhando com meu pai, né? E eu lembro uma vez que ela fez bolo de fubá e o bolo ele demancha tudo, né? E eu lembro que ela arrumou uma marmitinha de comida para levar e eu acho que demanchou o bolo. Eu acho não, vai imaginando, Chico. Pegou o bolo e pôs dentro da latinha. Criança terrível, né? Eu com 7 anos, 7, 8 e o meu irmão com quase 10. Aí chegou numa ponte ali, antes de subir um morro para ir, meu irmão foi e falou para mim, vamos ver o que tem na latinha? Ah, Chico, não deu outra. Era o bolo de fubá, e em casa tinha bolo de fubá, mas era de vez em quando. Comemos quase tudo, Chico, ficou só um tantinho de bolo para levar para o homem que estava trabalhando, e nós ia, e ficava brincando, não queria vir embora. Meu pai tinha mandado, tinha que falar, vai embora, cansado, vai, sua mãe vai ficar preocupada. Aí esse dia, Chico, largamos o almoço lá, ó, a perna para quem tem. Ah, não quisemos nem levar mais almoço, sabe, de medo do homem contar para a mulher e xingar, e ficamos com aquilo na cabeça, né? Mas a gente faz arte mesmo quando é criança, né? Depois que eu fico imaginando, comemos quase tudo o bolinho que era para o homem comer. Era tipo uma farofinha, né? Olha para você ver. Mas em casa, você não ajudava a mãe? Só falou muito e ia atrás do pai, né? Atrás do pai. Ajudava a mãe, é assim, quando ela punha eu para olhar os outros mais pequenininhos. Mas mesmo assim, eu sempre se machucava, viu, Chico? Aí um dia ela estava lavando roupa e... Era até um lugar bonito, que ela gostava de plantar rosa, na bica assim, tinha aquela roseira bonita. E no caminho da bica tinha outra roseira. Aí ela pegou e falou assim, Lésia, pega a Cida, minha irmã tá gatinhando, né? E eu era pequena também, acho que eu tinha uns 5 anos por aí. Ah, Chico do céu, saí correndo, tropecei na porta, caí, destronquei o pé. Inchou, mas inchou mesmo. Aí foi curado também por um homem lá do Souza, a nora dele ainda mora lá, que é amiga minha. É, os Coitinho. Aí o seu Coitinho banhava, e eu tenho lá em casa essa planta, aquela tarde saia de véia, que eles falam, que dá aquela flor que dá no brejo.
Saia de velha, não conheço. É marianeira. Meu marido conhecia. Ah, marianeira eu sei o que é. Meu marido conhecia por marianeira. Minha mãe chamava de velha. Mas é aquela que dá flor. A branca. A grandona? Que parece um lampião, assim. Ah, eu sei. Aquela flor comprida, é, cheirosa. Eu sei qual que é. Eu acabei plantando lá em casa, porque minha irmã precisou, que deu esporão. Uhum. E ela queria, e eu arrumei muda em Santana e plantei. E de vez em quando eu tenho que quebrar, porque ela aumenta muito e dá aqueles bichão, sabe? Uhum. Lá na chácara tem, você for lá. Mas ele botava tem. Folha disso aí pra curar? Banhava com aquilo, rapaz. E eu não sei se ele fazia alguma oração também, eu acho que fazia. Uhum. E eu fui curada com isso. E tinha o irmão da minha mãe, que era farmacêutico. Mas, coitado, o irmão da minha mãe, de vez em quando, não dava pra fazer nada. Um dia eu fiquei com sarampo. Ah, morri com sarampo nessa época de criança também. Não tomava chá de sabugueiro? Tomava. É. E tomava um negócio pior do que o chá de sabugueiro, que eu não queria pior. Tomar, mas minha mãe começou a dar. O que que era? A fez do cachorro, que fica branco, igual a branca, osso. Aquela seca, né? Chico do céu. Só tomou isso aí? Minha mãe deu pro meu irmão e eu falava que eu não queria, que eu não ia tomar. Mas eu acabei tomando sem saber, porque a gente é bobo, né? Nem sei lá no que ela põe, se põe no café, se põe no... sei lá. Aí a gente acabou tomando. Eu sei que essa época do sarampo também eu sofri bastante. Fiquei, mas fiquei mesmo muito ruim. Eu não tinha coragem nem ficar em pé. Meu pai, nessa época a gente mudou dessa casa que eu nasci pro Souza. Atrás de onde tem um campinho lá, uhum. Sabe? Perto do Rio. Sei, sei onde é. Aí a gente mudou lá e eu lembro que eu tava muito ruim. Daí depois, logo deu a tosse comprida, Chico. Aquela tosse que não para, né? Aí a minha mãe falou um dia pro meu pai, Zé, leva essa menina lá no compadre, no Nenê Monteiro, que era o compadre dela, né? Leva lá e põe para deitar no lugar da vaca. Daí eu fiquei meio cismada no lugar da vaca, porque deitar no lugar da vaca, né? Diz que era bom para parar a tosse, simpatia, agora que a vaca, né? De manhã cedo, e tomar o leite quente. Aí eu lembro que meu pai vai comigo lá no Nenê Monteiro, acho que levou eu acho que levou meu irmão também, que estava com tosse. Sei que tocaram a vaca e ele mandou sentar no lugar da vaca. Tudo que mandava a gente fazia, né? Achava divertido, mas o negócio era porque era remédio. Ô, dona Nésia, vou voltar lá pra sua casa. Você falou que era de pau a pique, né? Pau a pique. Como é tinha que era? Tinha os caçadores dentro de caixa. Tinha os caçadores dentro de casa? Por quê? Na sala, assim, na cozinha? Não, a casa era como se fosse um corredorzão grande, ele não tinha divisão. Sei. Ele era sala, cozinha, tinha um fogão de lenha, tudo junto. Tudo junto? Tudo junto. E aí o parte dos quartos era coberto de não, telha? Não, só tinha um quartinho que era o mais novo, que quando meu pai mudou lá, eu não sei se ele fez, é o que eu nasci. Ah, só nasceu. E esse pilão lá da roça, depois você vai escutar a história do pilão. A minha mãe estava socando arroz quando ela sentiu dor de pateia, ela parou de socar arroz. Então eu nasci, bem dizer, junto com esse pilão. Junto com esse pilão. Daí, Chico, daí ela... Ah, muito legal. Eu queria saber assim, como que era a cama de vocês. A cama era de tábua, uma cama de madeira. É, punha aquelas tabuanas e o colchão era de palha de milho. Minha palha mãe rasgava, minha mãe costurava na mão. Chico, ela fazia cada roupa na mão, cada roupa saco. Acabava de saco. Aí ela pegava quatro sacos, costurava e rasgava palha de milho, porque sempre tinha em casa, né? Meu pai plantava milho também. Aí ela enchia aqueles colchão de palha de milho. Mas só que é uma tristeza, né, Chico? Criança da roça, aí você vê, não usa fralda, não usa nada, mija na cama. Apodrecia os colchões, Chico. Ficava tudo podre, tinha que estar sempre arrumando colchão, né? Uhum. E banheiro, como é que era? Banheiro era... Quando a gente era criança, era atrás da casa que a gente ia, porque era pequeno. Quando era mais grande, ia pro mato. Aí, quando eu fiquei maiorzinha, fugia da minha mãe na casa da minha madrinha, daí ia pras bananeiras, sabe? Aí na casa da minha madrinha, eu já lembro que de vez em quando meu padrinho ia no Souza e comprava pão. Então via aquelas folhas antigas que embrulhava os pãozinhos, né? Aí usava aquela folha. Papel higiênico. Era papel. Se não era folha senão do mato. Se não era mato. Ou se não senão, nem era nada quando a gente era limpava. Criança. Nem limpava. Nem limpava nada. Mas gozado que depois que a gente cresce, a gente fica falando. Já pensou se um vai indo em encontro com o outro? Mas nunca acontecia, né? Nunca acontecia. Nunca pensei nisso, viu? É, mas não acontecia isso, não. Não. Já acontecia que tava vindo. Pra ver é, que tava mas indo. Tá junto lá, não. É. Na hora que tá fazendo, não. É. É, e banho? Banho era... eu acho que em casa já tinha bacia. Bacia de metal? Não, de alumínio. Baciona de alumínio. De alumínio, é.
E tinha gamela que o meu pai fazia, que tem uma outra história dessa gamela também. Opa, eu gosto de gamela. Meu pai fez no alto do Faria, na serra, uma gamelona desse tamanho. Que a madeira só que era para lidar, não sei, para lidar com porco e para lavar louça. Para lavar louça. Bom, lavar louça até que não lavava, porque tinha bica, né? Então, mas lavava fora da casa, né? É. Não tinha água dentro da casa? Não tinha, era uma bica d'água, uma bica que corria ali dia e noite, muita água, né? Conta a história da gamela, então. Então, da gamela eu vou ter que pular bem mais longe, se você quiser seguir isso daí, deixa eu ver. Tá bom, então depois fala. Então, daí a história da bica d'água, da onde nós morava. Não, daí, esse lugar que nós morava, Chico, a minha mãe, o meu pai plantava mandioca. Isso era o primeiro, fazia, onde a senhora nasceu, né? É, onde eu nasci. É. Antes de eu mudar, ela antes de mudar, Aí ela ralava mandioca, porque ela morou muito com a tia dela, que perdeu a mãe cedo, né? Era lavoura de café, ela apanhando café. Aí ela pegava as mandioca e ralava, porque era pouco, para fazer farinha. Aí eu lembro que ela ia num capão de mato, que deve ter até agora, perto da minha casa, ali no Souza do Pracinho, da onde a gente morou. Aí ela, lá eu lembro que tinha umas madeiras assim, que ela punha a massa dentro de um negócio de, eu acho que tapeti que chama. Aí espremia aquilo lá para fazer a farinha. Mas daí não dava uma farinha muito boa, porque eu acho que ela não sabia fazer muito bem, né? Mas a gente gostava demais dessa farinha. E a farinha de milho, a comadre dela fazia de manjola também, era muito boa. Daí ela dava pra gente. Uma vez, Chico, quase apanhei da minha mãe por causa de farinha. Porque a gente era pobre, meu pai comprava de saco farinha. Olha pra você ver, Chico. Comprava de saco. Farinha ficava velha, né? Aí a gente tomava café com farinha, comia comida com farinha. Ela fazia um negócio que a gente chama de papo suado, era de farinha. Como é que chama? Papo suado. Ah, mas então nós vamos ter que fazer isso aí. Só sabe fazer ainda? Faz muitos anos que eu não faço, mas acho que eu acerto. Que jeito que é isso aí? Ah, você põe lá a gordura na panela, era gordura de porco, né? Que a gente usava, matava porco de vez em quando. Não tinha muito, não, mas matava. Aí punha lá, eu acho que era sal com alho, né? Macetadinho no pilão, que até agora eu não gosto de sal, assim, coisa maceta. Mas na hora, né? Eu faço uma vasinha de plástico agora, porque o meu pilão é pequeno. Aí minha mãe jogava gordura de porco lá, jogava e colocava farinha e... Mas farinha de milho? Farinha de milho. É. E depois ia pingando água ali. Eu sei que fica aquele fofinho, gostosinho, sabe? Não parece o biju da farinha. Ah. Sabe? Eu acho que fica tipo assim, uma massa... Não fica cuscuz, porque cuscuz é de cortar, né? E esse não. É o tal de papo suado. Papo suado. É. E ela fazia também muito, era farofa do ovo, né? Que era farinha mexida, igual o Vila Alexandrina, acho que já fez, né? Aí ela fazia. Daí um dia passou um conhecido, eu vou contando que eu esqueço, passou um conhecido lá que morava muito longe. Ela fez o café bem quente, café de garapa, fervendo lá no fogo, né? Que ficava chaleira já. Vocês faziam cada dia ou guardava, às vezes durava dois, três dias? Meu pai vinha, ele serrava nesse tempo, ele vinha no final de semana e serrava e já moía uma latona de querosene e deixava lá para ir apurando para... Mas não azedava aquilo? Não azedava porque virava melado, né? Pra fazer o café. Ah, porque vocês esquentavam logo, então. Não, todo dia ia fervendo. Ah, e já ia fervendo, porque se deixar do dia pro outro, já era. Ferve a primeira vez, depois ferve, e daí quando não tinha era o açúcar, né? E eu lembro que o meu irmão ia moer cana, coitadinho, ele era magrinho, muito miudinho. Mas moia de dois, né? De dois. Caçador. A minha mãe de um lado, meu irmão do outro, meu irmão dependurava nos caçadores, ele punha os dois pés, os dois bracinhos, mas não ia, Chico. Ai, que judiação. Daí, por causa disso, que o meu pai tinha que moer bastante. Ah, seu pai já deixava moído, porque, né? Ele era novinho, ele não aguentava. Ele era muito fraquinho. Então, vou explicar para as pessoas. Tem muita gente que não sabe o que é esse caçador. Esse caçador... É um engenho de madeira. É um engenho de madeira para moer cana. E tocar da mão. E que essa calda de cana vocês usavam para fazer café. Fazer café. A água que era para usar para fazer café. Fazer café. É. E tinha que ser coado naquele coadorzão que a minha mãe fazia de saco também. Fazia de saco. E tinha aquele negócio que ela... Ai, não sei como é que chama. Espécie de um suporte de madeira também, para pôr o coador. Alguns chamavam trempe aquilo. Não sei como é que chamava aquilo lá, não lembro mais. Aí passava, porque se for para passar nessas coisas que usa agora, o café não passa. Não passa. Tem... Lá na chácara que eu comprei, eu tenho lá... E demora mais, né? Lá na chácara que eu fiz melado, que lá as plantavam. Ah, a senhora fez? Fiz rapadura, sabe? Fiz de amendoim, fiz de abóbora. Pouquinha coisa, mas fiz. Dei para os vizinhos, dei para minhas filhas, minhas famílias. Tá certo.
Mas então, nós tá lá na casa. Isso. A senhora ajudava a mãe no quê? Ai, Chico, ajudar minha mãe é só mesmo pra olhar um pouquinho criança, quando eu não fugia pra casa da minha madrinha. Mas assim, não ajudava a barrear o fogão, barrear as paredes? Ela barreava, mas esse tempo que eu morei lá onde tinha esse fogãozinho, eu era bem pequenininha, eu peguei fogo na roupa, lasquei meio uma vez porque eu fui acender o fogo. Ah, então já tiraram o sapé do fogo, né? Eu era muito sapeca demais. Já não deixaram mais. Eu era triste, Chico. A minha mãe ia passear dia domingo na casa dos conhecidos, das comadres dela. Uhum. A turma deixava o coador sujo. A primeira coisa que eu fazia era catar o coador e lavar. Aí um dia a mulher virou e falou pra mim assim: nossa, dona Ana, ela tá com vontade de tomar café. Aí eu fiquei com vergonha, parei de lavar o coador na casa dos outros, né? Chegava lá, nem conhecia direito. Conhecia, mas não era tanto, né? Chegar na casa dos outros e ia lavar. O coador tava sujo, eu ia lavar o coador. Daí a turma achava que eu tava querendo café. Tomar café, né? Ai, legal. Meu Deus do céu. Ô, dona Lésia, e a assombração? Tinha lá? Porque não tinha luz, né? Chico do céu, nesse lugar lá. Não, eu não vi assombração, mas um homem fez a casinha dele lá e teve que mudar de lá. É. Fez a casinha de pau a pica, a cama foi tudo aqueles bambu trançado, amarrado com arame, o colchão de paia também, porque não tinha móvel para levar, levava só a roupa do corpo e alguma louça, né? E ele foi morar nesse lugar lá, era pertinho da minha casa, só que descia uma grota assim, e tinha um riozinho que passava perto, e ele morava assim, e tinha uma barroca, e tinha um mato muito grande. Aí o pessoal falava que nesse mato lá tinha um corpo seco, que eu não sei o que é isso, nem quero ver, nunca vi, né? Eu já vi coisa mais bonita um pouco, mas é triste, não. Aí a turma falava que tinha. O coitado desse homem, ele morava ali no Souza, pra cima um pouquinho do Souza. Aí o Orpide foi lá, menino. Daí quando foi de noite, o Orpide batendo na minha casa pra dormir com a mulher, as crianças, com a coberta, o travesseiro. Disse que rodava um negócio na grota lá, que parecia uma pedra que vinha quebrando tudo, que ele não conseguia dormir, a hora que batia lá, que ele estourava. O homem abandonou a casinha dele. Aí um outro conhecido nosso, é um nordestino, ele fez um rancho e morava nesse rancho. Aí um dia a mulher dele foi pro rancho, a filha foi, o filho foi, a família, e a minha mãe deixou eu ir, eu era muito andeja. Onde eu vi uma turminha que tava indo até. Aí eu peguei, fui. Chegou lá o homem numa mula, demorou muito para chegar em casa. Quando o homem chegou apavorado. Diz que ele foi atravessar perto desse lugar com a mula, os picuados de compra ali amarrados de um lado, do outro, carregava. A mula, não sei se é burro, mula, e pacou, e dava pulo e não ia, e ele chicoteava e não ia, diz que dava aquele clarão assim, o bicho pulava. Deu o que fazer para ele sair desse lugar? Ele ficou apavorado. Eu acho que não, ele mudou de lá desse lugar, porque ele ia na mata para cortar a mata e fazer carvão, né? Aí nesse lugar lá do carvão, esse lugar mais para cima, que a gente mudou depois quando eu era criança, né? Mas essa história de assombração foi feia, né? Mas a senhora nunca viu, não, né? Eu já vi umas histórias, Chico. Eu nem sei se eu posso contar, porque graças a Deus nunca mais apareceu. Aqui em casa mesmo, o choro de uma criança na janela. A minhas filhas viu, ficou apavorada. Eu abri a janela para dar coragem para elas ali. Elas dormiam ali e eu aqui, né? Depois que elas casaram, passei a dormir ali. Aí elas chegaram tudo correndo na sala. Mãe, mãe do céu, tem uma criança chorando na janela, tem uma criança chorando na janela. Eu falei, que criança chorando na janela? E aí eu peguei e abri a janela. Quando eu abri para falar para eles assim, não tem nada na janela, não tem criança não para elas dormir, senão ela não ia dormir mais ali, né? Ah, tinha o quarto dos meninos, tinha o meu quarto, mas é o quarto delas ali. A hora que eu abri, Chico, céu, aquele choro pertinho do meu ouvido de criança recém-nascida. Chorando. Aí eu fechei a janela, mas toda a vida eu fui uma pessoa de ferro, de jovem, não fiquei com medo também não, mas que eu vi, eu vi. Aí passou uns tempos, o meu filho casou, foi morar no porão ali embaixo, aí meu filho, era ele e a mulher só no porão. Aí eu fazia alguma coisa aqui e ia levar para ele alguma vez à noite, né? Aí eu lembro que esse dia eu fiz bastantinho carne moída com batatinha, comei num perequinho de louça e fui levar. Quando eu tô chegando na porta, eu escuto o bendito choro. Aí eu falei assim, na hora eu nem lembrei dos negócios, sabe? Falei assim, ah, deve ter uma criança lá dentro com eles, né? A hora que eu abri a porta, eu virei e falei com o menor, quem que tá indo sua casa?
Ela falou, ninguém, Dona Léa, só eu com o Luiz. Eu falei, é mesmo? Ela era muito medrosa, eu não podia contar para ela, né? Ela não sabia, eu acho, da história, né? Aí eu peguei e falei, é só você? Ela falou, é. Eu, perna pra quem tem, subi essa escada aqui correndo e vim embora. Aí depois eu contei pro meu marido, só, né? As meninas ficaram, eu acho, sabendo dessa história. Aí outra vez eu tô tomando banho no banheiro. Só que daí eu peguei e falei, gente, mas o que significa isso, né? Aí eu fui confessar e contei pro padre. Demorou muito ainda para me contar. Aí ele falou, Dona Léa, fique sossegada. É, nunca mais a senhora vai escutar isso. E dito e feito. Acho que ele fez uma oração e falou, nunca mais. Aí nunca mais escutei, não. Aí tive assim, sonho bonito, visão, bastante coisa bonita eu já tive. Ô, Dona Lésia, e durante a quaresma, não tinha umas coisas diferentes que tinha que fazer? Tinha, nessa casa mesmo que eu nasci, eu lembro da turma fazendo a via sacra de porta, eles iam de porta em porta. Uhum. E quando era a época dessa via sacra, a minha mãe fazia nesse pilão, falei pra você que ainda tem, paçoca. Ela tinha uma tigela de louça bonita assim, branca. Ela fazia aquela tigelona até a boca de paçoca. Aí quando o pessoal... Paçoca termina... doce, né? É, paçoca de amendoim, é doce. Ela fazia só com farinha de milho. E eu já gosto de pôr um pouquinho da de mandioca no meio também. Aí ela fazia e a hora que eles chegavam para rezar, a porta tinha que estar tudo fechada, a casa. Uhum. Aí eles chegavam cantando e batendo a matraquinha assim, blá, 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 o cachorro latia, já sabia que era eles, né? É, eles iam na casa de um, aquele um ia acompanhando, ia na casa do outro, ia na casa do outro. Eu lembro que quando saiu da minha casa, eu fui na casa de Cicotinho, que é o que curou meu pé. Aí juntando a turma. É, juntando. Aí a minha mãe não deixava sair, porque ela contava que quando ela era criança, ela, na casa dela, era de pau a pique também. E as tias dela tinham o mesmo sistema, porque ela foi criada com as tias, né? Duas tias solteironas que depois faleceu. Aí ela... Diz que tinha um buraquinho na parede e eles não gostavam, falavam para ela que não podia olhar. Mas ela falou que criança é muito curioso, uhum. Que a hora que eles estão lá rezando, ela pegou e foi pôr os olhos no buraco, assim, para ver, né? Diz que deram um assopro no olho dela, o corpo dela gelou inteiro, arrepiou tudo. Aí ela contava para nós, daí nós tínhamos medo, né? Não sei se ela contava para pôr medo, mas se ela contava, porque tinha acontecido com ela também, né? Quaresma, gente, eu lembro que até eu cheguei a fazer isso aí, até depois de casado. É, a gente fazia um voto, né? E agradecia depois. E um pedido e depois agradecia, de ficar quaresma inteira sem comer carne. Uhum. Aí no dia da Sexta-feira Santa, comia abobrinha batidinha assim com a faca e bacalhau. Que até agora os meus meninos gostam do jeito que eu faço. Eles gostam da bacalhauada também, que vem bastante coisa junto, né? Mas eles gostam da abobrinha, porque eu bato com a mão, então fica mais bonitinho, tudo compridinho. Assim. Uhum. Aí fazia isso para comer com arroz e a paçoca, uhum. Que comia. E os fazendeiros davam leite para a turma fazer arroz doce. É, quase tudo eles doavam, né, o leite, não vendia, não. E brincadeira? O que eu só brincava quando era criança? Ah, brincadeira, Chico, você vai me lembrar de uma coisa engraçada. A gente catava as bonequinhas de milho quando tinha, com esse cabelinho vermelhinho, bonitinho, sim. Embrulhava num paninho, né? E brincava com aquilo ali, porque a gente não tinha boneca. E era esse aí o brinquedo de menina. E depois, mais grandinho, pular corda. E de pular corda, você vai dar risada. Aí, uma vez, tinha uma reza lá no Tchonania, que é lá no Arco da Serra do Souza, lá em cima. Aí... Meu pai ia, eu também ia. Minha mãe deu banho em mim, põe um vestidinho bonitinho em mim, que eu tinha ganhado de crisma. Compridinho, né? Ainda bem que era comprido. Aí vai eu lá pra reza com meu pai. Aí a gente subiu o morro lá, quando... Daqui a pouco deu vontade de assistir. Aí tinha umas pedronas lá no morro, assim, aquelas pedras gigantes mesmo, quase dava o tamanho disso aqui, assim. Aí eu falei pro meu pai, assim... Ó, eu chamava ele, papai. Papai, eu vou fazer xixi. Aí ele ficou me esperando, eu fui lá. Quando eu fui, Chico do céu, a minha mãe tinha esquecido pôr calcinha. Quando eu cheguei lá, as meninas tudo chamando eu para pular corda, e querendo, e arrastando. Eu não quero pular corda, mas vem pular corda. Eu falei, eu não quero, não quero. E eu ia agarrar no meu pai lá no meio dos homens, meu pai, vai brincar, menino, vai brincar. E eu tô lá, nossa, que... Ai,
Mãe do céu, eu passei muito aperto nesse dia. Aí eu falei assim, pensei comigo mesmo, essa reza vai demorar. Ainda tinha os doces que eles davam, fazia lata de doce, mamão, de abóbora, sei lá, né? Aí a dona Maria, ela tinha fiinha, e ela mora no Souza. Se ela for viva, ela mora no Souza, essa menina. Ela é um pouquinho mais velha que eu, acho que uns 3 anos, 2 anos. Aí a menina chamava eu para brincar, né? Que era só ela de menina lá, chamava as outras meninas e eu não ia. Porque eu sabia que lá eles batiam foguinho, eles iam me derrubar e erguer minha saia, né? Aí o que que eu fazia, Chico? Eu corria, daí eu falei, com meu pai não posso ir mais, que ele já tocou. Eu vou na cozinha junto com as velhas. Aí tava minha madrinha na cozinha, uma vez as comadres, a outra, a dona, a mãe do Braga lá, que era dona da casa. Aí daqui a pouco eu chegava lá. Vai brincar, menina. Eu, não, não quero brincar. Eu fiquei sem ter lugar para ficar, Chico. Eu ia num lugar, ela me empurrava, ia no outro, ela me empurrava e eu não podia brincar. Por causa da minha mãe ter esquecido por calcinha. Minha. Porque aquele tempo, eu acho que por causa a gente nem usava, mas para sair vai ver que usava, né? Não sei, nem eu lembro direito. Meu Deus do céu. Ô, pobreza, né? Ô, dona Lésia, e cantiga? Vocês não cantavam nada? Não lembro nenhuma? Eu lembro de 2 versos que meu pai cantava quando era criança. Ele cantava assim, a lua nasce. Eu não tenho voz para cantar, não. A lua nasce por detrás da pimenteira, já me dói o céu da boca de beijar a moça sorteira. A lua nasce por detrás da beira-mata, já me dói o céu da boca de beijar a moça mulata. E ele ia em diante, eu aprendi só esses dois. Aham. Uhum. Ai, que bonito essa. Então, e aprendi uma reza também com ele, que eu era muito pequena, mas só eu que aprendi. Que ele falou que a mulher que ensinou ele a rezar isso aí, foi confessar uma vez, porque ela morava em um lugar muito longe e não confessava. O padre falou para ela que ela nem precisava confessar mais. Isso aí eu lembro do meu pai falar, né? É uma reza. Ela é bonita. Eu não rezo todo dia porque a gente esquece. Eu tenho bastante oração que eu faço também, né? Mas essa é antiga, né? É antiga. Vai rezar? Pode falar? Pô. É assim, graças a Deus que já me deitei. Com 7 anjos me encontrei. 4 nos pés, 3 na cabeceira, Jesus Cristo na dianteira. Botei os olhos ao céu, agora creio e te adoro. Minha alma é mãe doente, que eu pequei imortalmente. Eu disse meu confessor, serei eu mesmo meu confessor. Se a morte vier me buscar e eu não puder falar, meu Jesus dirá por mim. 3 vezes, 3 vezes, Jesus esteja comigo, Jesus me guarde, Jesus me salve, amém. Eu aprendi isso aí e guardei pro resto da vida. Porque eu acho que só vou esquecer se eu ficar do cara, né? É. Então, daí eu vou contar também uma coisa que aconteceu. Peraí. Eu vou contar do sabão. Minha mãe fazia sabão de cinza. Então ela fazia aquelas latas de querosene, ela furava e. E aquela sujeira de porco, tudo de porco ali, eu acho que até a tripa do porco, sei lá, e punha aquelas coiseiras sebo e curtia isso daí, cozinhava com de quadro, fazia aquele sabãozão de cinza, bem preto. Porque você ia lavar roupa, você pensava que estava lavando, estava sujando, mas depois limpava, né? Aí a minha mãe pegava e arrumava aquela lata de, que a turma falava, lata de óleo, de primeiro. De óleo, era de óleo mesmo, acho. Não era querosene. Querosene, né? Não era de óleo, era querosene, isso mesmo, você vai lembrar. Aí ela furava a lata e forrava com carquejo. Carquejo? Sabe a carquejo, aquele que dá uma folha comprida, de quininha assim, tem umas quininhas? Que ele é remédio até pra dor de barriga, parece amargo, que você tomar. Ele é amargo. É. Ele serve, eu acho, pra uma ruindade no estômago e pra barriga ruim, sei lá. Fica. Minha mãe chegou, dá pra mim, eu acho, quando era criança. Amargo e quando não sei o que, é pior que ele. Aí minha mãe forrava a lata bastante com aquilo, catava no mato, tinha, eu acho, perto de casa. E depois ela enchia de cinza, porque eu tinha um fogão de lenha, e ia pôr na água e punha uma vasilha lá debaixo. E ia pegando aquilo para pular o sabão. Daí aquele sabãozão assim, ela punha na paia de mim, amarrava, ficava tipo ovo caipira amarradinho, sabe? E daí não sei que ideia que era, que se precisava disso, em cima do fogão. Nós tínhamos um fogãozinho assim, a rabeira do fogão era curtinha assim, por causa disso que eu peguei fogo na roupa. Aí ela punha assim o sabãozinho lá. Aí quando foi um dia, ela com a maior dificuldade para socar um punhado de arroz, porque não era sempre que tinha arroz em casa, né? Porque o arroz meu pai plantava, né? Mas tinha vez que não tinha.
Aí ela socou aquele arroz com maior dificuldade, foi fazer a panelinha de arroz, uma cacerola de ferro, o sabão cai dentro da panela de arroz. Aí nós já com a fome que só vendo, daí o que, é que ela fez? Tirou o sabão dali, mas já ficou um gostinho de sabão. E lavou aquele arroz, Chico, eu lembro até hoje. Tornou a cozinhar o arroz e deu para comer. Ah, mas eu até agora lembro do gostinho do sabão. Não ficou legal não, mas comeu assim mesmo. Por que que eu acho que ela pendurava? Porque aquilo é muita gordura, o rato pega. Ah, capaz Deus. Do rato comer aquilo. Se o rato ia ser vergonha, ele come até esse que aqui eu comi. Ele come sabão desse comum, é? Não, imagina a gente outro. Faz agora de óleo também. Você faz, né? Faz, é. Eu fazia, meu marido, eu arrumava pra ele, ele batia. Ele batia, é. Eu preparava, ia pro O rato adora sabão. É. E ele guardei no porão, quando eu fui ver tudo ruidinho assim, ele comia. E como é que não morre, né? Ah, mas é gordura aquilo, né? Mas é uma coisa boa pra lavar louça. Rapaz do céu, nem detergente eu tava comprando. Agora eu compro o IP, mas eu uso detergente. A Alexandrina faz esse sabão, né? Hoje ela vai bater um sabão pra uma mulher. É, e ele é muito bom. Nossa, é bom ele mesmo, espuma, né? Que é uma beleza. E os seus irmãos? A senhora lembra o que fazia com o bigo? As dietas que a mãe fazia? Lembra? Eu lembro. Quando a minha irmã nasceu, porque só tinha o meu irmão mais velho, que aí eu 3 anos. Depois eu, diferença de 3 anos da minha irmã, depois já veio mais 3 irmãs, que nós somos 5, né? Eu sei que quando nasceu a quarta irmã, o meu irmão ficava doido porque fosse molequinho, né? Aí ali no Souza que nasceu, a Tereza, essa uma que tem 60, acho que ela tá com 64, 65, não sei. Não, 64, que vai fazer igual em 90. Ela acabou de nascer, meu pai saiu. Outra menininha, essa porcaria de novo, que ele queria que fosse homem, né? Ele ficava por pé. Daí depois disso, minha mãe teve a outra, que é a caçula, que estava aqui aquele dia que você ligou até. Uhum. Falei que estava. E aí o embigo, ela plantava, enterrava na horta, porque disse que era bom para a criança interessar por planta. Uhum. E dava para o gado comer também, que era para a criança ter sorte e ficar mansa. A vaca, é. Ah, porque a vaca é mansa, né? Falar nisso, a minha neta deixou uma bolsa. E se eu não me engano, tem 2 embiguinhos do casal de filho dela. Eu vou levar e vou enterrar, porque agora não tem vaca para comer, né? Porque diz que se outro bicho comer rato, sei lá, diz que a criança não é bom, não. Não presta, né? É coisa antiga, mas é verdade. E a mãe fazia dieta, fazia resguardo? Fazia. Inclusive, essa cicatriz que eu tenho aqui é de uma lembrança da dieta dela. Ah, é? Eu com a filha da minha madrinha, a minha mãe de cama lá, que ganhou a minha irmã, né? Aí, a minha segunda irmã, depois de minha Cida, verdade. Aí ela ganhou, nós somos diferentes, 5 anos, eu tinha 5 anos de idade. Aí, eu não sei, a filha da minha madrinha era mocinha, que é Ondina, essa do Corral lá. Ela subiu numa pedra, assim, perto da bica d'água, tinha uma figueira. E eu vou e olho no cantinho lá e vejo um copo grosso, quebrado. E antigamente os copos eram bem grossão, né? O vidro era mais grosso, né? Olha a ideia, Chico. Eu com 5 anos de idade, abaixei, peguei e falei pra ela. Você quer ver como eu vou fazer 2? Quer dizer que eu ia quebrar ele de novo, né? A hora que eu fiz assim, Chico, não sei o que aconteceu. Caiu aqui, cortou um pouco o nervo. Uhum. Ele só ficou assim porque eu trabalhei muito, inserei muito a casa, ele era assim, daí ele foi esticando. Mas até agora, de vez em quando, dá uma dorzinha nesse lugar. Aí ela ficou apavorada, daí minha mãe saiu da cama, queimou uns panos lá, pôs em cima para parar o sangue e amarrou. Aí que eu aprendi com a minha mãe isso aí, que é para o sangue. E açúcar também, que é bom. Uhum. E picumã, não botava picumã? Picumã, ela fazia remédio de dieta também com picumã. De dieta. É. E pro embigo também, para curar o embigo da criançada, eu a lembro. Passar o picumã? Não. Do picumã pode até ser, mas lá em casa ela usava o azeite de mamono com fumo torrado. É isso, eu confundi, é verdade. Ela torrava o fumo de rolo, meu pai fumava cigarro de palha com fumo de rolo. Uhum. Aí cortava aquele fumo, acho que a parteira mesmo torrava lá e já punha numa latinha com azeite. Aí cada vez que ia trocar a criança passava. Naquilo. Ninguém ficou com o embigão estufado, meu embigo é fundo até demais. Eu fiz uma cirurgia, estou fazendo 1 mês da vesícula. É. Fiz um furo aqui, outro aqui, outro aqui, outro no embigo não dá nem para ver, tão fundinho que ficou. E curava com isso aí.
Ô, dona Lésia, eu já vi que a senhora tem muita história, né? Nossa, acho que um dia acaba. É pouco. Um dia é pouco para contar, um né? Um dia é pouco. Vamos mostrar seu trabalho, então? Bar? De barro? Bar? Eu queria saber... Eu vou fazer. Eu tenho um pouquinho do barro. Tem? Tem. Então, eu chamei o senhor aqui para divulgar a minha gruta, que é aquela maior que tem ali, né, que eu fiz. E essa gruta foi um sonho, um desejo que virou um sonho que virou realidade. Porque desde criança, eu tinha 6 anos quando eu vi a primeira gruta. Eu era apaixonado pelo Nossa Senhora de Lourdes e a gruta, desde criança. Aí eu ficava sempre pensando assim, quando eu tiver a minha casa... Eu vou querer fazer uma gruta. Mas como eu casei, morava só em 2 cômodos, era a casa do meu irmão. Aí não, o sonho demorou para realizar, mas realizou, né? E aí quando foi um dia, eu, graças a Deus, sem muita fé, saí caminhando assim. E falei assim, oh meu Deus, o senhor é tão bom para mim. Já realizou tanta coisa através de sonho. Se for de tua vontade, da tua mãe, que eu faça essa gruta. Mas que o senhor mostre aonde que eu vou fazer. Se é aqui na chácara, se é aqui em casa, que é aqui, né, no satélite. Aí fiz aquele pedido e esqueci. Passou uns 2 meses, foi em 2015. Aí eu sonhei, que ali é meu varal aqui no puxado, né? Sonhei que eu levantei e vim pôr roupa ali. A hora que eu caminhei ali para pôr a roupa, eu vi uma pombinha que atravessou, voando assim, daqui para lá. Igual essa aqui, ó, escurinha. Até eu deixei essa curtinha para mim. Aí, vou filmar ela? Isso. Essa é a mais escurinha. É. Que a Virgem da Gruta é essa aí, né? Que é a de Lourdes. Aí eu peguei, eu olhei e falei assim, meu Deus, como é que pode uma pombinha tão pequenininha carregar uma coisa tão grande. No começo parecia assim uma caixa de marimbondo, sabe? Do tamanho da cabeça da gente. Cinzinha, desse jeito, sim. Aí nisso que eu dou um passo e ela sentou bem ali, na beira da grade. Aí nisso que eu dou um passo para ir, ela já veio de encontro comigo voando e pôs na minha mão. Quando olhei, Chico, dentro, eu fico emocionada em falar, era uma gruta. Aí eu comecei a falar assim, é uma gruta, assim, no sonho, né, no pensamento. Aí eu escutei uma voz falando assim, aí nisso a pombinha saiu eu voando para lá, né. Aí eu escutei uma voz que falou assim, você não vai agradecer ela? Quando eu virei, que eu falei, obrigada pombinha, tinha uma nuvem branquinha, ela entrou na nuvem, a nuvem abriu e apareceu a gruta e a Santa Bernadette de joelho. Aí eu acordei, chorei bastante, eu lembrei do sonho, contei pro meu marido, mas ele um pouquinho meio desligado, ele não estava muito bom. Falei para ele, olha, a gruta eu vou ter que fazer aqui. Ele falou, não, não vamos fazer aqui não, porque vai pesar. Eu falei, não, mas esse cerço aqui da casa, você fez para dar para fazer um prédio, você ia até construir um quarto grande aqui, dá sim. Aí ele falou, só se for de pedra pequena. Mas o meu plano era daquelas pedonas que está ali, o alicerce da gruta, né? Daí ele falou, mas quem que vai fazer? Aí eu falei, ah, vamos arrumar um pedreiro para fazer. Mas ninguém fazia. Todo mundo que eu perguntava, o vizinho ele chamou, aí até eu tinha operado de novo esse tempo. O vizinho veio, olhou e foi falando assim, não, cimento não vai agarrar nessas pedras, não. Aí a minha mãe tinha falecido fazia pouco tempo e tinha deixado 1.200 para cada filha, mas são 5, né? Meu irmão já tinha falecido. Aí eu falei para o meu marido, agora eu vou fazer a gruta, porque antes de eu acabar esse dinheiro, eu quero comprar as pedras. Aí nós fomos na Vila Nair, lá no São Bento, aquele lado lá, e compramos. Aí ele começou a fazer ali. Aí ele começou a fazer, mas daí eu olhei que ele estava pondo muito cimento, eu falei que eu queria que a pedra aparecesse, né? Aí um dia ele meio chateado, que ele era muito bom, era difícil você perder a linha, mas daí eu acho que eu molei bastante, ele falou,
Ah, então faz assim. Fez assim, jogou e deixou para lá. Aí eu falei, e agora? Minha nossa. Mas ainda sempre com fé. Ah, se for de vontade de Deus, vou arrumar alguém que faça. Aí tem um rapaz que é pedreiro, ele já faleceu também logo depois disso. Daí é cunhado da minha irmã. Eu falei, ah, eu vou falar pro Tom fazer a gruta para mim, porque além de ser católico, eu acho que ele vai conseguir, né, fazer a gruta. Deus vai demonstrar quem que vai fazer. Só que nesse espaço eu não falei com o moço. Aí, um dia ele pegou e foi falando assim, vamos, eu vim da missa, eu acho que estava até em jejum ainda, ele falou assim, toma um café, fazia pouquinho tempo que eu tinha feito uma cirurgia aqui, estava com a barriga meio inchada. Toma um café que amanhã nós vamos acabar de fazer a gruta. Daí ele arrependeu de dizer que não ia, né? Quando ele falou, nós vamos acabar de fazer a gruta, eu pensei comigo, eu vou dar as dicas da pedra e ele vai fazer, né? Chico céu, ele pegou aquele balde ali de alumínio que eu tenho, encheu de massa, levou e falou, pode fazer. A hora que ele falou, pode fazer, eu nunca tinha pegado uma colher de reboque. Nunca na minha vida, nem para fazer um chapisco, né? Aí eu peguei e falei, eu? Ele falou, é. E ele ficou de perto de mim e eu do lado, ele do lado direito, eu do lado esquerdo. Eu só lembro que eu pus o pé do ladinho do alicerce. E massa e pedra, massa e pedra. Parece que a minha mão escorregava nas pedras, sabe? É coisa de Deus mesmo. Depois eu fico pensando que não é eu que fiz. Eu não conto para mostrar eu, a pessoa de mim. Mas eu conto para mostrar o que Deus, o que, que Nossa Senhora faz na vida da gente quando a gente tem fé. Por causa disso que eu queria deixar gravado isso, porque não foi escrito até agora. Eu sei porque ficou gravado na cabeça, né? Aí eu fui pondo. Quando eu olhei assim, eu estava até meio chorando já. Eu tenho um filho especial que está dormindo, né? Ele é bonzinho, é esperto, tudo, mas ele, assim, a cabeça não é muito normal. Aí eu vi que ele chegou aqui, meu marido olhou para ele e falou, sua mãe põe eu no bolso. Eu falei, eu não, foi Deus. Só isso. Aí eu fiz, eu vi que eu tinha feito um tanto grande assim, falei para ele, vamos deixar para amanhã o resto? Eu estava emocionada, né? Ele falou, não, termina porque senão o cimento vai secar. Aí eu falei, que diacho, vamos terminar então. Aí fiz. Ele ficou assim meio até, meio parado. Aí a gente, outro dia ele tornou fazer massa, eu tornei fazer. Aí veio o problema de cobrir em cima dela, porque eu não queria ferro. Ele queria pôr ferro, eu falei, não, vai ser cimento e pedra, só, ferro não. Ele falou, mas por que não? Eu falei, não, não quero que pareça ferro. Aí ele falou, mas como que você vai fazer a copada dela, sendo que é assim? Eu falei assim, não, mas faz. Eu tinha uma certeza que ia fazer, sabe? Aí ele falou assim, então vou arrumar uma aderite, aquele que arca. Ele arrumou uma aderite, põe. Mas eu comecei a pôr a pedra escorregava. Ele falou, vamos na casa do seu irmão. Minha irmã mora no Putim, morava na chácara, tinha taquá. Vamos trazer o bambu. Aí nós racha o bambu, põe. Aí ele estava mais animado que eu ia fazer mesmo, né? Aí põe o bambu também, não estava dando certo. Aí eu falei, minha Nossa Senhora, agora só falta um pouquinho, né? Se for de tua vontade mesmo que eu termine essa gruta, mostra pra mim o que eu vou pôr aqui que vai dar certo. Aí foi lá na mente aquela voz, pano. Quando falou pano, Chico, eu já catei pedaço de toalha, pano de chão. A minha mãe tinha deixado um pedaço no vestido, tá guardado até agora aí, que eu tinha feito uma capa travesseiro, que foi antes dela morrer até, tá guardadinho até agora. Eu lembro que eu coloquei um colosso de coisa que ela sabia do desejo meu de fazer essa gruta. E fazia pouco tempo que ela tinha falecido, né? Aí eu pus o pano, rapaz, daí não deu outro. Daí foi só maravilha. Daí eu punha a massa, ele achava que não ia ficar bom, ia. Ele mandou carçar com uma pedra grande, você vai ver lá, a pedra sai? Antes eu tivesse posto mais, ficou tão bonito ela, porque ela pegou ali. Aí passou 5 dias, eu tirei tudo aquilo ali, só punha em cima do pano, eu só punha assim um saco de lixo rasgadinho, aberto, para o pano não grudar no cimento. Ah, tá ali, depois você filma lá. Vamos lá filmar agora. Para nossos amigos ver. Vamos lá ver agora. E ele antes de falecer, judiação, ele gostava muito de fazer as coisas arrumadinhas, ele arrumou a cobertura para não molhar ela.